Léo Dubs Oficial. Olá, turminha. Versão brasileira Léo Dubs Oficial. Quem? Olá, e poderia me dizer quem são vocês? Zumi. Meu nome é Suki. Vocês não nos conhecem, mas nós conhecemos vocês. Festival esportivo? Nossa, esse negócio é mesmo de velho. Não, nós somos do futuro. Por que deveríamos acreditar em você? Pois é, né? Mas quanto no futuro exatamente? 21 de setembro de 2044. E vocês precisam acreditar na gente, porque nós somos suas filhas, tá bom? Hã? Aparentemente as duas dizem a verdade. O tempo delas aqui é indeterminado. Então eu vou deixar sob suas responsabilidades até que vocês do futuro venham buscá-las. Muito bem, estão dispensados. Certo, então vocês são nossas filhas no futuro de verdade? Sim. Quantos anos vocês têm? 12. Somos gêmeas. 2022 menos 16 igual a 2006, menos 2044 igual a 38, menos 12 igual a 26. Olha só, 26 anos é uma idade razoável pra se ter filhos. Hã? Você fez as contas? Tô surpreso por ele não ter murmurado durante o processo. Ah, essa aqui é um amor. Eu duvido muito que tenha vindo do Bakubro. Ah, é, ela é uma cópia fiel do Midobro. Só que loira. Nossa, mas que praga mais lindinha. Já essa aqui é idêntica ao Baku Baby. Só que ela tem os olhos do Izuku. Tira a mão de mim! Uou, calma aí, docinho. Pra sua informação, eu já aprendi a lidar com gente do seu tipinho. Vai cagar! Ah, sim, depois eu termino tudo aquilo que eu falei! Não andou acontecendo alguma coisa com você pra vir assim, do nada? A Zumi tá tentando me matar! E por qual motivo ela tentaria matar você, Suki? Sendo que nessa linha do tempo vocês nem existem. Porque eu disse que ela gosta da Kami. E agora vai saber quem é essa tal de Kami. Eu não sei se já devo ter avisado isso pra você, mas... E o que eu falei sobre tentativas de assassinato, senhorita? Eu não tenho medo de você. Não, querida. Longe disso. Eu não quero que você tenha medo de mim. Mas eu quero que você me obedeça. Porque segundo vocês, eu sou a mãe aqui. Muito bem. Então... Quem de vocês quer sair um pouquinho? O que foi? Você de Mondaros Pasuki, desde que saímos da UA. É só isso mesmo, não é nada demais. É que você fica muito fofo assim, Katian. Quase nunca demonstra muito carinho com as pessoas. Suki, quem é Kami? Filha do tio Kaminari e do tio Kirishima. Por que eu não tô surpreso? Eu quero um verde desse. Eu quero um preto e laranja. Katian, eu nunca gastei tanto dinheiro na minha vida. Papais, arigato. Zumi. Onde é que tá as meninas? Elas estão com a Shido-san. É estranho o jeito que elas três demonstram carinho, não é? Você tava lendo? Sim. Por quê? Você tá usando os seus óculos? Então eu imaginei. Parece que a mina tem razão. Nossa. Elas são muito parecidas com você. Mas elas têm os seus olhos e suas sardas. E por algum motivo, não sei se o fato da Zumi ser assustadora vem de você ou de mim. É meio estranho isso.
E aí, tá melhor? Sim. Poxa, as presilhas da Yamumu ficaram muito ótimas em vocês. Elas deixam que eu pegue emprestado, mas só às vezes. Papai, olha! A tia Uraraka me fez voar! Ai, para de ser idiota, Suki! Ai, vaca! E aí, Izumi, sem palavrões! Mañana no hay clase, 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 mañana no hay clase.